No galope do meu cavalo, atravesso meu sertão. Até onde a vista alcança, tudo é só plantação. Tanto boi na invernada causa até satisfação. Na cozinha da fazenda, fartura tem de montão. Muita moda de viola que nos topa o coração. Este é o país que amo, no mundo não tem outro igual. É o Brasil que a gente vê aqui neste canal. É o Brasil que a gente vê aqui neste canal. Passaram um cafezinho, prepararam um bom almoço, agradar o meu amor. Pra passar um cafezinho, prepararam um bom almoço, agradar o meu amor. Eita, minha comadre, meu compadre, amigos de todo o Brasil, este Brasil imenso, Brasil de todas as crenças, de todas as raças. Estamos iniciando o nosso programa Som e Sabor Brasil, onde recebo pela porta da cozinha os grandes nomes da nossa música sertaneja, da nossa música brasileira, para o informal almoço que eu mesmo vou preparar neste meu velho fogão a lenha, esse Brasil que cresce e não para nunca, a terra de Tom, de Tunico, de Tião, terra de Nossa Senhora Padroeira. Ei, o programa hoje está gostoso porque vai ter uma roda de viola aqui, minha comadre, meu compadre. Tunico, você gostou, hein, Tunico? Ei, fica rindo aí, ó. Cuidar da fazenda, que é bom, você não é lá o arado parado lá. Vai trabalhar, Tunico. Ah, você quer autógrafo, né? Olha lá, o cavalo tá aqui na janela com fome, Tunico. Você não dá comida pra ele, não dá milho, tem que dar dança cenoura pro cavalo, ué. Ei, olha lá o padre Lesbão chegando com a charretinha. Já vai ter missa daqui a pouco, missa do Nossa Senhora Aparecida lá na capela. Ei, mas vamos iniciar o nosso programa, Tunico. Olha lá, na porta da cozinha. Os cachorros latindo, é porque eles estão entrando aí na minha cozinha de fazenda para almoçar comigo. Rodrigo Matos e Praiano. Ô, oh, compadre, vocês são demorados, hein? Hein? Gente, satisfação tá aqui. E cadê os compadres lá? Tem alguma cobra lá, um cachorro pegou eles lá? Tem gente, tem mais dois, gente, tem mais dois ali. Vamos, acaba de chegar aí, compadre. Marcos Paulo e Marcelo. Agora o bicho vai pegar, ué. Você tá bom? É hoje que nós vai, o chão vai tremer na roda de viola aqui. Tá bom, beleza? Tudo bem, graças vamos chegar, Deus. Acaba de chegar. Agora, agora ele tá bom, hein? Aqui do lado de cá, o Bruno Scandale, ele com a sanfona dele sempre afiada. O Ademir no violão, pra dando a retaguarda, né? Você viu, rapaz? Beleza, não? Obrigado, Rodrigo Matos Praiano. Obrigado pelo convite. Obrigado, Praiano. Obrigado. A gente já se conhece de um. Um bocado de tempo, hein? Não fala o tempo não, senão vai chamar nós de 12. Chamar de velho, né? De 12. É louco, hein? Esses caboclos aí já engruvinhamos em curva de rio. Ixi. Rapaz, nós tava trocando umas ideias ali atrás, ali da fazenda. Ali, só coisa boa, viu? É bom. Obrigado pela presença aqui de vocês no programa. Olha, Paulinho, é nós que agradecemos pelo convite. Estamos sempre à disposição. E a hora que falou que ia gravar seu programa, nós não medimos esforços e viemos mesmo com muito carinho, com muito amor, pra fazer os modão que o Brasil gosta, né? Então vamos fazer esses modão aqui, ó, do jeito que o Brasil gosta, né? Uhum. Mas o Tunico falou que o compadre ali, o Rodrigo Matos, já perguntou lá na casinha dele, lá no fundo, se tinha um café lá. Mas eu vou fazer o café agora. Não, tá. Você vai? Quem é que vai atacar primeiro uma moda pra fazer esse café? Eu vou deixar eles primeiro aqui, né, Marco? Ainda quer ouvir eles primeiro, depois a gente vai nós. Então vamos começar com o Rodrigo Matos e Praiano. Que nós vamos ouvir, meu compadre? Vamos lá com o nosso jeito, nosso jeitão de caboclo, então. Aqui no pé de fogão a lenha? Aí sim. Na cozinha da fazenda? Quer ver? Vai lá, jeitão de caboclo, Rodrigo Matos e Praiano aqui na cozinha da fazenda. Se eu pudesse voltar
aos meus tempos de criança, reviver a juventude com muita perseverança, morar de novo no sítio, na casa de alvenaria, ver passarinhos cantando quando vem rompendo o dia. Eu voltaria a rever o pé de manjericão, a coroira morando lá no oco do mourão, os bezerros no piquete e nossas vacas leiteiras, ver papai tirando leite bem cedinho na mangueira. Voltaria a rever o ribeirão Taquari, com suas águas bem claras, onde pesquei lambari, o velho carro de boi, o monjolo e a moenda, as vacas Maria Preta, a tirolesa e a prenda, na varanda Tábua Grande, cheia de queijo curado, e mamãe assando pão no forno de lenha ao lado. Nossa reserva de mata, linda floresta fechada, as trilhas fundas do gado retalhando a invernada. A rever o sol com seus raios fluorescentes, escondendo atrás da serra, roubando o dia da gente, o pé de dama da noite, junto ao mastro de São João, que até hoje perfuma a minha imaginação. O caso é que eu não posso fazer o tempo voltar, sou um bocão sem chumaço que já não pode cantar. Vou vivendo na cidade, perdendo as forças aos poucos, mas não consigo perder o meu jeitão de caboclo. É bem do jeito que nós gostamos. Essa aqui, tem, ó, a ver com nós, né? É? Tem a ver com nós. Tomando um cafezinho aqui na cozinha da fazenda. Nossa. É? E é café mesmo, viu? Que o pessoal acha que não é. Que não é. Café bom, hein? Cafezinho do bom. Gente, é o seguinte. Eu vou fazer um almoço aqui pra nós aqui. Ixi. E ali eu vou ter que ferver, hein? Vocês têm que dar conta. Aqui eu já paguei aqui essa moda aí com um cafezinho. É mesmo? É. Agora eu vou começar a temperar essa comida aqui. Vou pedir uma moda pra vocês. Vou fazer um frango atolado na mandioquinha com bacon. Vamos ver se o trem vai prestar. Né? Bom, hein? E aqui na cozinha da fazenda, ó, as comadres lá, os pessoal de lá de casa, Rodrigo, eles ficam pensando, pô, será que aquele... Será que é de verdade? Será, né, que aquele negócio funciona mesmo? Aqui funciona. Então vamos ver o barulhinho aqui. Isso aqui é música aqui no sertão, ó. Olha! Trem que eu gosto. Esse fiado é bom demais, né? Vamos ouvir uma moda aqui enquanto eu começo a fazer isso. Vamos lá fazer fim de noite, então? Vamos lá! Vamos lá!
Por que não devolve a mulher que dormiu em meus braços na mesa de um bar? Madrugada, você é culpada porque me ajudaste com ela. Estarei ansioso de braços abertos se ela vier. Ela já sabe quem eu sou, somente não sabe onde estou. E como ela precisa encontrar. Seu ninho destruído, passou voando um canarinho com suas asas quase sangrando. A companheira vai procurando. Quando ele cansa, para e canta. Ninguém compreende que está sofrendo, desesperado. Desaparece, só Deus quem sabe que vai chorando. Vai, panarinho, passarinho do peito amarelo. Eu também sou grande amargo. Amei uma criatura que hoje me faz sofrer com a ti. Moda bonita. Bom demais, né? Refletido aqui, só ouvindo. Modão desse aí, chonado, né? É, a comida demais, tem que sair, né, boa desse jeito, né, Bob? É? Com as modas dessas, a comida não, tem que sair boa. Se continuar assim, nós vamos ficar pra janta. Eu não sei, se nós canta, se nós escuta o cheiro. É. Mas, ó, mas se vocês for dormir aqui na fazenda, vocês ficam sossegados que tem um colchão bom aqui na fazenda. Bom, né, quem dorme colchão ruim, que é só o Tonico. É, Tonico, larga, nem vou falar que colchão você dorme. Não presta, seu colchão não presta. Eu tô aqui com o César da Sleepstar pra falar do colchão da família sertaneja. Ei, César, é com você, meu compadre. É isso mesmo, Paulinho. A gente tem uma grande alegria de estar aqui no seu programa para falar desse colchão da saúde, o colchão terapêutico da Sleepstar. Aliás, quanto tempo faz que você não troca o colchão da sua casa? Quanto tempo faz que você está dormindo no mesmo colchão? Você sabia, Paulinho, que um colchão antigo, irregular, pode ser o grande vilão da saúde de quem está em casa assistindo? Mas você sabe que eu andava com umas dores nas costas, uma dor lá. Eu até ia contar isso aqui para os comadres, meus compadres, todo o Brasil. Foi verdade. Um médico, mas três médicos não sabia que dor era aquela. Mas descobri que era o tarde do colchão. Era o colchão. Mas... Sabe por quê? O colchão magnético da Sleepstar, ele tem a densidade única e progressiva. Ou seja, quando você deita, ele já alinha a sua coluna. Aí vem o infravermelho longo, que interage com seu sangue, ajudando também a combater problemas de má circulação, formigamento nos pés e nas mãos, dores, cãibras. E é isso, gente, é saúde enquanto você dorme. Para você dormir num colchão da Sleepstar é muito fácil.
pega o telefone, ligue agora de qualquer parte do Brasil. A ligação é gratuita, 0800 700 8000. O Tonico separou aqui. Ei, Tonico. Enquanto a gente vai vendo aqui a massagem, já eu falo do controle remoto, porque o Teodoro, da dupla Teodoro e Sampaio, deixou um recado pra gente. Vamos assistir. Alô, Teodoro! É isso aí, meu compadre Teodoro. Manda esse recadinho pra nós. Sleepstar, o colchão de uma vida nova. Meus amigos, o colchão é o móvel mais importante de nossa casa, pois sobre ele passamos um terço de nossas vidas. Por isso tem que ser de alta qualidade. Eu escolhi Sleepstar para ser o meu colchão e o colchão da minha família. Acerte você também na escolha. Escolha Sleepstar, o colchão de uma vida nova. O colchão de uma vida nova. Valeu, Teodoro! Estamos esperando você aqui na fazenda. Verdade. É um quarto especial. Teodoro tem experiência para dormir nesse colchão, viu? Já dorme nesse colchão Sleepstar. Você que está assistindo, você vai ter esse controle remoto. Você pode controlar a massagem onde você quer. Você pode também programar para se despertar com uma massagem. Já pensou você acordar de manhã recebendo uma massagem relaxante, repousadora? Ô, gente, anote o telefone e ligue agora. Nós não vendemos colchão por telefone, você não encontra em loja. Liga, convida o nosso representante, ele vai até você, apresenta o colchão. Se você gostar, você adquire. Se não, você não tem compromisso com a gente. Compromisso nenhum. Garantia de qualidade Sleepstar. É 0800 700 8000. Mais uma vez, para você ligar agora. 0800 700 8000. O melhor sono da sua vida é sobre um colchão da Sleepstar. É isso aí, meu compadre César. O Sleepstar, o colchão da família sertaneja. Esse é o colchão de uma vida nova. E vamos ficar pra almoçar. Vou, tá cheirando, hein? É isso aí, meu compadre César. Sleepstar, o colchão da família sertaneja. E vamos seguindo aqui com o nosso programa. É isso aí. O Sabor Brasil. Gente, eu tô aqui nos meus temperos aqui, ouvindo essas modas boas. Vou começar a colocar uns bacon pra fritar aqui, pra nós colocar nessa mandioquinha. Hein? Enquanto isso, pra depois nós começar a prosear mais coisa, vamos ver mais uma moda lá do mais Rodrigo moda, Matos praiano. Mais outra? Uma moda mais uma? Vocês vão cantar um montão de moda mesmo aqui hoje, ué. Então vou relembrar o saudoso Ronaldo Viola e praiano, cantando a música que todo mundo conhece. Ah, vocês tinham uma dupla junto, né? Era Ronaldo Viola e praiano. Desatino. Desatino. Só gravou Madonna. Só modão. E começamos o seu programa, hein? Lá atrás. Lá nos Cafundó. Lançamento da dupla Ronaldo Viola e praiano foi no programa do Paulinho. Foi no programa. Como é que são importantes? Vou aproveitar a banda sua aí, que esse povo aí, eu te falo a verdade, conhece tudo, hein? Mesmo, hein? O Bruno ali, você dá corda pra ele que toca seu corda. Então vamos cantar uma aqui. Pode faltar no show, então. No todo show nós temos que cantar essa aqui, ó. Vamos ver? Vamos lá? Rodrigo Matos, baiano, sou de Sabor Brasil. Pela TV Aparecida. Vou me dar inteiro pra essa mulher, vou lhe dar a vida se ela quiser. Quero ser prazer na hora de amar, quero ser o pranto se ela chorar. Vou ser o motivo da sua ilusão, eu vou ser carinho, eu vou ser paixão. Vou ser o consolo da sua tristeza, quero ser a vida do seu coração. Não quero, não devo, não posso ficar sem ela, sei que vou sofrer. Serás a mulher querida, amante e amiga desse meu viver. Vai, Gaitê! Pagar o preço que a vida cobrar, para conservar esse amor verdade. Se a felicidade é apenas momentos, quero ser momentos de felicidade. Se acaso a sorte vir nos separar,
vão ficar as marcas do amor esculpidas. Morrerás por mim aonde estiver, morrerei por ti o resto da vida. Não quero, não devo, não posso ficar sem ela, sei que vou sofrer. Serás a mulher querida, amante e amiga desse meu viver. Não quero, não devo, não posso ficar sem ela, sei que vou sofrer. Serás a mulher querida, amante e amiga desse meu viver. Brasil, pela sua TV Aparecida. Oh, corta aqui, né? Essa roda de viola aí. Tá chegando um cheirinho por aí, não? O cheirinho tá bom. Porque a fumaça aqui tá brava, hein? Tá passeando. Ei, mas a mulherada antigamente sofria, não sofria? Sofria. Vamos começar esse programa pra cima, ouvindo uma modona. Vamos lá. Modão, corpo e alma. Corpo e alma. Segura lá, Marcos, Paulo e Marcelo, Som e Sabor Brasil. Bebemos no mesmo copo, comemos no mesmo prato, dormimos na mesma cama. Te fiz formosa e bonita, ainda comentas que não me ama. Amigo, na alegria e nas horas de dor, amor, eu fui seu amante, na doença fui seu doutor. No mar eu fui o seu barco, nos seus lábios eu fui o sorriso, nos seus olhos eu fui a lágrima, na esperança de poder alcançar ao menos um pouquinho do teu amor. Seu amigo, na alegria e nas horas de dor, amor, eu fui seu amante, na doença fui seu doutor. No mar eu fui seu barco, nos seus lábios eu fui sorriso, nos seus olhos eu fui a lágrima, na esperança de poder alcançar ao menos um pouquinho do teu amor. Coisa tá boa aqui hoje, hein? Viu? Muito bom demais essas modas.
Moda pra mexer com o coração de qualquer caboclo, hein? Moda de verdade, moda que dura 50, 100 anos, né? É. Música se foi sucesso ontem, é. Eu acredito hoje, sempre, né? Pra quem gosta da boa música sertaneja, né, Paulinho? E nós aí estamos com uma responsabilidade muito grande, né? De levar a continuidade que Milionário Zé Rico fez por tantos anos. Peraí, peraí, eu vou fazer o seguinte. Compadre, ó, você vai falar disso já já, mas antes eu preciso dar um recado para minhas comadres, meus compadres de todo o Brasil e falar de um Super Ômega 3. Eu tô recebendo na sala da Fazenda Celeste para falar do Super Ômega 3. Super, como vai, Paulinho? Tudo bom? Que delícia falar do Ômega 3. Não é um Ômega 3 comum, é um Super Ômega 3 da Neoplant. Aliás, você já tomou o seu hoje? Hoje, logo cedinho, quando sair para as gravações. Isso! Aqui na Fazenda, todo dia eu tomo esse ômega 3. É mesmo? Então esse é o segredo aí do Paulinho e de várias pessoas que já tomam o nosso ômega 3 para maior qualidade de vida, para você, assim, tá desanimado, né? Sabe, tá com um problema, assim, de circulação também, falta de memória, é o ômega 3. Se você sabe, para você saber, Paulinho, o nosso organismo, ele não produz o ômega 3. Então, é um tratamento imprescindível para você todos os dias ter mais qualidade de vida, você cuidar do seu coração, das suas emoções aí. E o nosso ômega 3, você toma duas cápsulas ao dia. Pela manhã, como você já disse, e à noite também você pode tomar. Não tem contraindicação nenhuma, de jeito nenhum. É um produto natural e você sabe que são das profundezas do rio, né? Porque o ômega 3 é do peixe. Não tenha dúvida, e ele é o legítimo. Você tem que saber muito bem de quem você está consumindo esse ômega 3. Tem que ser aqui, ó, Neoplant, com Neoplant. Toda a promoção. Tem para toda a família pode tomar. Não tem contraindicação. Isso é, você precisa desse ômega 3, que o nosso corpo não produz isso. Olha, afinal, a gente não come peixe todo dia, né? Você imagina, né? Então, assim, você imagina o quanto você necessita dessa vitamina, do ômega 3. Você pode consultar o seu médico, com certeza que ele vai... A primeira pergunta que ele vai fazer, se você tá meio desanimadinho aí, você consome ômega 3? Então você já... Sim, agora eu já sei. Eu já vi o ômega 3 da Neoplant. Sensacional. São 120 cápsulas. É um tratamento para 2 meses, né? E vamos já dar o telefone? Mas é agora, ó. 0800... 025... 7611. E tem o kit família que você pode estar aí adquirindo com as nossas atendentes aí. E você, com o kit família, são cinco potes, você leva esse colágeno de presente. Se ligar agora no 0800 025 7611, vai levar um brinde, que é o colágeno. Isso, exatamente. Olha, é grátis para todo o Brasil. A ligação é gratuita. Corre pro telefone, aproveite a promoção de hoje e você vai ver que você não vai se arrepender. Ômega 3 tem que ser da Neoplant. É isso. É isso? E vai ficar pra almoçar comigo, mas né? Mas é claro que essa coisa bonita aqui, é claro que sim. É isso aí, minha comadre, meu compadre. Liga agora no 0800 025 7611, é o telefone da... Da Neoplant. Da Neoplant. É a melhor, é o Super Ômega. É isso aí, Super Ômega 3 da Neoplant. Eu vou continuando com o nosso programa, São e Sabor Brasil, aqui pela sua TV Aparecida. Mas você estava falando mesmo? Sim, eu estou falando que a responsabilidade, né, que o Marcos Paulo Marcelo hoje tem, né, no Brasil, até fora, no exterior, né, dando a continuidade no estilo do Zé, né, no estilo, assim, no estilo musical. Né, e a gente tem ficado muito feliz pelo tanto que o povo, os fãs de Milionário Zé Rico, abraçou o Marcos Paulo Marcelo. Chega, vamos ouvir. O Paulinho, é o seguinte, nós temos uma música, uma composição que está vindo no disco novo nosso, e é uma composição nossa de um... Tive a felicidade de conhecer um amigo nosso, Wagner Teles, sargento, lá em Curitiba. Ele escreveu essa canção e nós musicamos. E conta uma história muito bonita, e o Praiano queria muito aproveitar o seu programa e mostrar essa canção. Na audiência, calma. Mostrar essa letra que chama A Grande Luta. A Grande Luta. É. Chega o rei. Olá. Rodrigo Matos e Praiano, Som e Sabor Brasil, aqui pela TV Aparecida. Conheci a moça mais linda do mundo, casei-me com ela no altar da matriz. Depois de 3 anos nasceu a filhinha,
dos homens da terra foi o mais feliz. A felicidade não dura pra sempre, é um ditado certo, como o povo diz. Doença terrível nos pegou de jeito e prendeu no leito a mulher que eu mais quis. Começou a grande luta pela vida, em busca da sua recuperação. Foi um tratamento bastante difícil que fez seus cabelos cair pelo chão. E eu que na vida era um homem descrente, ao onipotente fazia oração que a minha querida esposa sarasse e salvasse a dona do meu coração. A nossa filhinha um dia escondida se trancou no quarto sem eu perceber. Com uma tesoura cortou totalmente seus lindos cabelos e veio nos ver. Sua mãe doente ficou tão nervosa, mas pra que fez isso quis ela saber. Mamãe só queria cortar meus cabelos pra ficar bonita igual a você. E graças à força do nosso amor e ao brilho tão lindo daqueles olhinhos, aquela doença ficou no passado. Foi só uma pedra em nosso caminho. Ao ver mãe e filha brincando felizes, às vezes me pego falando sozinho. Meu Deus, como pode caber tanto amor em um coração tão pequenininho? Bonita moda. Bonita. Isso aí tá no próximo CD de Rodrigo Matos Braiano? Verdade, tá no nosso repertório. Tá isso, vai sair logo. Pra gente continuar pra cima, faz aquela moda moreninha, aquela moreninha linda. Apaixonada? Apaixonada. Vamos lá então. Chega lá, Marcos Paulo e Marcelo. Som e sabor Brasil. Faz agora, quem te adora não tem valor. Não vivo sem ti não sei viver. Se eu perder teus beijos, juro, querida, que vou morrer. Vou sofrer por ti vou sofrer. Se for meu destino, apaixonado, quero morrer.
faria? O que faz agora? Quem te adora? Não tem valor. Não vivo sem ti, sem ti não sei viver. Se eu perder teus beijos, querida, que vou morrer. Vou morrer por ti vou sofrer. Se for meu destino, apaixonado, quero morrer. Aê! Falando que o programa tá chonadão. Tá bom, não tá? Só modão, hein? Só modão. Que nem o Zé falava, né? Modão pra mais de quilômetro. Vamos ficar pra janta? Vamos, né? Fica até pro café da manhã, de amanhã. Você não põe nós pra trabalhar, tá bom. Cortar a lenha. E, pra dormir aqui na cozinha da fazenda, colchão bom, tem, é o né? que tem. Esse dia o Marco tava dormindo no ônibus, né? Ele tava roncando gostoso. No... Eu fui lá e falei, ô Zum, ele acordou que foi. Tá assustado por quê? Falei, rapaz, sonhei que eu tava carpindo. Que susto, falei. Coisa ruim do mundo. É igual o compadre chega pro outro, sempre foram dormir num hotel, aí o compadre viu o outro sonhando, é. Falando umas coisas na cama, o compadre fala, acorda, compadre, acorda. Tá tendo pesadelo? Nossa, pesadelo, compadre. Eu sonhei que eu tava comprando uma fazenda. Aí eu falei, mas é um sonho bom. Não, graças a Deus você acordou na hora que eu tinha que pagar, cara. Boa. E vou falando de colchão e de dormir aqui na fazenda, porque aqui tem... Um colchão bom que o Teodoro, da dupla Teodoro Sampaio, vem pra cá e dorme nele. É o mesmo? Tô aqui na sala da fazenda com o César pra falar do colchão da família sertaneja. Ah, Paulinho, pra mim é uma alegria muito grande estar aqui no seu programa pra falar do colchão da saúde. Fico brincando com o Tunico ali, né? Que ele dorme num colchão ruim, mas agora vamos falar quem quer colchão bom, ué. Verdade, o Tunico já é um cara de idade. Uma pessoa com 60 anos, por exemplo, já dormiu 20 anos. Um terço da vida da pessoa passou sobre um colchão. Agora há pouco nós falamos do colchão Sleepstar. Muitas pessoas ligaram. O Brasil inteiro tá entendendo que dormir faz bem. E dormir bem, melhor ainda. Então você também pode. Pega o telefone e ligue pra gente. Ele tem preço de colchão comum, mas é um colchão que faz massagem enquanto você dorme. O Tunico colocou o tempero aqui, ó. Vamos colocar umas pimentinhas aqui. Ó, ele vem com esse controle remoto, que você pode, inclusive, programar a massagem onde você quer, nas costas, nos ombros, nas pernas. Isso vai ajudar você a se livrar de problemas de má circulação, formigamento nos pés e nas mãos, a dor de cabeça, aquela enxaqueca, o mau humor que você acorda. O grande vilão pode ser o seu colchão. O pode programar para acordar 7 horas da manhã. Na hora, vai ordenhar a vaquinha? Põe para despertar 5 horas da manhã, uma massagem antes, depois acorda e vai lá tranquilo, um dia produtivo. Anote o telefone e ligue agora. A ligação 0800 é gratuita. 0800-700-8000. Eu vou repetir. 0800-700-8000. Olha o Teodoro chamando lá. Teodoro, traz esse recado importante pra gente. Esse entende de colchão, viu? Se tem, dorme num dele, é. Ei, Teodoro. Saúde é o nosso maior patrimônio. Com a saúde não se brinca. Então você precisa se prevenir. Escolha os colchões magnéticos terapêuticos da Sleepstar, que tem 8 terapias para auxiliar você no dia a dia, faz até massagem. Eu escolhi Sleepstar para ser o meu colchão e o colchão da minha família. Acerte você também na escolha. Escolha Sleepstar, o colchão de uma vida nova. Ligue agora, 0800-700-8000. É isso aí, Teodoro. Dorme bem esse homem. Vamos dar um brinde. Vamos dar, é o seguinte. Você que está assistindo o Sonho Sabor Brasil de qualquer parte do Brasil, você vai ligar 0800-700-8000. Vou repetir para você que eu quero que você ligue agora. 0800-700-8000. Adquiriu o colchão da Sleepstar? Você vai levar 2 travesseiros terapêuticos de presente. Repetindo a promoção, hein? Adquiriu o colchão? 2 travesseiros de presente para você. Ligando e dizendo que está vendo o programa Som e Sabor Brasil no 0800-700-8000. Ligue agora! Durma bem! Este é o colchão de uma vida nova, Paulinho. O colchão da família sertaneja. Vamos ligar? 0800-700-8000. É isso aí, meu compadre César. Colchão bom, mas Sleepstar, o colchão da família sertaneja. Coisa tá boa, hein? Já preparou, o Tunico já preparou as camas, né? Vamos ficar pra dormir, já tô vendo mesmo. Eu tô de zóio desse Vamos dormir aí. Nesse Sleepstar. Bom, gente, eu vou falar
um pequeno texto de... Pequeno não, um bom texto de Catulo da Paixão Cearense. Né? Vou pedir aí... quem vai fazer aquele, aquela caminha de gata aí? Olha o violino aqui, ó. Vamos ouvir então. O canto alegre dos galos nos capoeirão amiudava. Nos tacará das lagoas a saracura cantava. Alegre passava um bando de verdes maracanã, firmosa como a cabocla vinha rompendo a minhã. O vento manso da serra vinha cortando os caminhos, vinha das matas cheirosa um cheiro de passarinho. Lá no fundão de uma grota, adonde um corgo gemia, gargalhava a siriema com o frescor nascendo dia. Uma araponga trepada num braço de mato em flor, gritava como se fosse os gritos da minha dor. E a sabiá, nos galhos da tambuí, serena, serena, drinava como se fosse uma viola de pena. Um passarinho enxerido, mardosamente escondido nas folhas de um tamborim, satisfeito, mangonfando de mim, se ria de longe, gritando de longe, bem te vi, bem te vi. Chegando na encruzilhada, a depois do dia romper, serpurtei o meu segredo, um velho tronco de pé. Desde esta hora até hoje, eu conto as horas penar. Eu volto a ser marroeiro, vou viver com os marroá. Eu tinha o corpo fechado pra tudo que era marvadez. Só de saracutinga fui mordido 3 vezes. Tanto com o corpo fechado pras feitiçagens do amor, pensei que eu tava curado dos marroá mais bravinho. Que nos grotão de ribeiro, muita chifrada penosa, muita amarrada eu lavei. Para riba de mim, Deus pode mandar o que quiser. O mundo é grande, marroeiro. Grande é o amor, grande é a fé. Grande é o poder de Maria, esposa de São José. O diabo, o anjo maldito, foi grande como ainda é. Mas porém nada é muito mais grande que tudo em té, que uma chifrada traiçoeira, marroeiro, dos olhos de uma mulher. Nós temos que terminar esse programa aqui com esse frango atolado na mandioquinha. O arroz está aqui, o feijão está aqui também, já pronto. Aí vamos colocar mais um, chegar mais um salsinho, um cebolinho, uns temperinhos ali bom pra... Vamos colocar esse bacon daqui a pouco em cima dessa atolada de mandioquinha e vamos tocando o nosso programa, ouvindo mais um modão. Antes do Rodrigo Matos. Canta aí, Rodrigo, mano. Chega aí, vai. Vamos ouvir. Mais uma moda nova aqui. Você quer só modão mesmo? Ah, o que que... Não, tem que ser umas coisas. Mais uma moda do nosso... Amigo Zé Mulato. Zé Mulato. Zé Mulato Cassiano? É, ué. Vamos gravar. Louco Romântico. Manda o Rio. Rodrigo Matos e Praieiro, som e sabor Brasil. Vivo de fantasias, mas sou um louco romântico. Se eu chorasse, empataria com o oceano Atlântico. As lágrimas dos meus olhos
formaria um outro mar. É por isso que não choro, senão onde a gente ia morar. Motivos pra mais que isso eu tenho e não digo nada. Lembro todos meus amores pela ordem de chegada. Mas essa paixão de agora tem me feito padecer. Posso até viver sem ela, mas não posso lhe esquecer. Por isso é que bebo e canto, chorar não é nada prático. Quem me vê falando só garante que sou lunático. É que eu peguei o vício de falar com o coração. Se eu pergunto, ele responde, mas nunca dá solução. Motivos pra mais que isso eu tenho e não digo nada. Lembro todos meus amores pela ordem de chegada. Mas essa paixão de agora tem me feito padecer. Posso até viver sem ela, mas não posso lhe esquecer. Madonna, você falou que era uma modão, modão chonada, tá moda bonita dessa. Aliás, um grande abraço pra Zé Mulato e Cassiano, que breve vai estar aí com nós, hein? Maravilha. Modão aqui na cozinha da fazenda. Gosto muito dessa dupla, desses caboclos. Também gosto. Lá de Brasília. Muito bom. Isso. É? Zé Mulato. Zé Mulato. Eles tiraram o bigode, né? É. Tirou o bigode, né? Você tá ficando bem moderninho. Tá moderninho. Só pode tirar as camisas. Gente, eu preciso dar mais um recadinho pra vocês, pra minhas comadres, meus compadres, todo o Brasil, mas o programa continua. Vamos falar agora do Super Ômega 3. Ei, tá a Celeste aqui na Tô sala aqui. Da fazenda. Tá animado, ei, tá animado. Você viu como tá animado o programa Maravilhoso. Hoje? Maravilhoso. Você daí de casa também tem que estar aqui. Você consome o nosso ômega 3? Não é ômega 3 simplesmente, né? Não, como é que é? É um super ômega 3. Super ômega 3 aí pro coração, né? Se você tem problemas cardíacos aqui, você tem que tomar cuidado. O teu colesterol, como é que está o seu colesterol? Não tá? Tá bacana? O nível tá alto? Tá... Então aqui você vai equilibrar o seu colesterol ruim. E o bom é que isso é importante pra você não ter problemas cardíacos, né? Lógico. Então você sabe que o nosso ômega 3, o nosso corpo não produz. Então se ele não produz, você precisa estar repondo esse... É uma vitamina que é encontrada somente nos peixes. Né? Só nos peixes de águas... Profundas, né? Então, a nossa alimentação, por mais que você se alimente bem, eu sei que você tem um nutricionista, enfim, não tem, você não consegue ter esse ômega 3 no seu organismo com a quantidade que você precisa, tá? Então, é agora, você pega o telefone, a ligação é gratuita, Paulinho, ó, 0800, posso falar? Pode 0800-257611, é facilitadíssimo o pagamento, não se preocupe, nós temos, assim, grandes promoções pra você aqui, nós temos o kit família, e ainda você ganha de presente um colágeno. Se ligar agora no 0800-025-7611, vai levar o colágeno. Isso, de brinde. De brinde, você pode dividir as suas parcelas, com certeza, são 120 cápsulas, é o único ômega, preste atenção, o único que dá o tratamento para 2 meses, né? E para toda a família é um produto super natural, não tem contraindicação, você pode tomar à vontade. Já é uma cápsula de manhã e outra noite. Você já tomou a sua, opa, né? Você já garantiu já o seu. Já garanti, agora falta da noite. Não tenha dúvida, a minha também está garantidíssima. Te dá um bom humor, para você ficar bacana aí e para você estar... Tá vivendo todas as emoções que a vida pode te dar. É isso aí. É o ômega 3 na sua vida. Tem que fazer parte
todos os dias. É isso aí, minha comadre, meu compadre. 0800 025 7611 é o telefone da Neoplant. É isso aí, né? Obrigada. Ô, Celeste, estamos já quase no final do programa. Ah, já? Acabou? É. Ai, que pena. Agora daqui a pouco nós vamos almoçar, né? Vamos, e eu também tô lá. E vamos repetir o telefone da Neoplant. 0800 025 7611. E tá dado esse recado aí pra minhas comadres, meu compadre aí da Neoplant. Cuidar bem da saúde, tem que tomar um super ômega 3, olha. Isso é bacana, né? Isso eu tomo direto aqui na cozinha da fazenda. É. Mas deixa o seu telefone pra fazer um contato aí com o Marcos Paulo e o Marcelo. Quem quiser levar o Marcos Paulo e o Marcelo pra cidade, pros shows, aí nós estamos tocando até dentro de casa mesmo. Até fora aí, contratou, estamos indo. É só ligar no 019-99782-6189 e falar com o Márcio. Ou 019-98194-9069, falar com o André. É, ligou e tá aparecendo o telefone na tela também. Ligou, tá, levou. Tá tudo aí. Ligou, até, levou. Ligou, até foi festinha. Na internet, Marcos Paulo Marcelo lá até no Google. Sim, até velório nós estamos animando. Isso. É a mesma coisa lá os culpados lá de lá. O meu Instagram é Marcelo, o meu Instagram é Marcelo Cantor 125. Qual que é o seu? O meu é marcos.artista. Sempre ficou atrás. Você está cheio demais, né? É, mas você também só colocou no Google o nome da dupla já? Parece. Tudo, parece. Facebook. Eu só tem o 985-306118, só esse. Meu Deus, esse aqui é o problema. Tem Instagram, bom, né? Não, o problema tem estragado. E é 011 ainda, hein? Culpado. Bom, gente, vó, o papo tá bom aqui na cozinha da fazenda. Eu vou começar esses trabalhos aqui agora. A coisa tá apressada aqui agora, hein, gente? Tá apressada. Primeiro, eu sempre vou descer esse feijão, eu vou deixar aí pro lado de cá. Vamos ver o que vai dar aqui. Aí, e vamos descer aquele arroz, porque essa comida gostosa que eu preparo aqui na cozinha da fazenda, no meu velho fogão a lenha, as comadres e compadres que vêm a São Paulo vão comer só lá no Rancho do Comanche. Rancho do Comanche tem essa comida gostosa que eu faço aqui no fogão a lenha. Vocês vão receber, ser bem recebido lá pelo meu compadre Heitor, minha comadre Inês, lá no Rancho do Comanche. Gente... Tá dado esse recado aí do meu compadre lá no Rancho do Comanche. Ó, eu vou aproveitar aqui, ó, agradecer primeiro a dupla aqui, Marcos Paulo e Marcelo, pela presença aqui na Cozinha da Fazenda. Obrigado, viu? Obrigado, nós te agradecemos. Obrigado, ô Rodrigo Matos e Praiano. Obrigado, Paulinho, sucesso cada vez mais, parabéns pelo programa. Saindo novo trabalho. Aqui. Obrigado. Saindo novo trabalho, vem mostrar pra nós. Pode deixar, se Deus quiser, obrigado. Se Deus quiser. Vamos ouvir esse modão, mas obrigado ali, Bruno Scandale. Obrigado lá, meu compadre Ademir. Né? Essa moda aqui é nossa e tá tocando bem, graças a Deus. Música é mesa de bar. Dá, pega um sol aí, vamos ver. Sol é fá, né? Senta um pouquinho aqui comigo. Vou pedir mais uma pra nós dois. Eu sei o que se passa, meu amigo. A dor da solidão que vem depois. Eu já sofri assim como você, mas hoje eu aprendi uma lição. Um homem quando vive dois amores acaba abandonado igual um cão. Mesa de bar, lugar às vezes onde um homem chora por ter um grande amor que foi embora. Eu afogo a dor num copo de cerveja. Mesa de bar, eu quero esta mulher comigo agora, mas sei que vou passar mais uma hora bebendo com os amigos nessa mesa. Meus amigos de todo o Brasil, vamos encerrando o nosso programa aqui, pedindo a bênção de Nossa Senhora Aparecida para essa nova semana que entra. E até a semana que vem. Eu já sofri assim como você, mas hoje eu aprendi uma lição. Um homem quando vive dois amores acaba abandonado igual um cão. Mesa de bar,
às vezes onde uma mensagem.